É, rapaziada, começando a temporada 2023 dos reacts, né? O primeiro react do ano, né, Pepe? Primeiro react do ano, e o react que é pequente, velho. Tem que ter o react, senão o Palmeiras não vai bem, velho. Já teve um jogo, mas não teve react, né? Teve o vlog lá, vocês viram. Mas esse é oficialmente o primeiro react do ano. Vamos lá, Palmeiras e Botafogo Júnior. Palmeiras e Botafogo de Ribeirão Preto. Vamos ver. Menorzinho não veio, hein, Menorzinho? Palpite. Palpite? Eu acho que 2-0. Eu também acho que é 2-0, mano. 2-0, gol do Jailson e o Murilo. Murilo apareceu. Hendrick e eu Rony. Falei outra coisa na live, mas eu tudo acho bem. Que é isso mesmo, Batão. Hendrick e Rony, mano. Hoje ele crava. Vamos ver. Tá precisando de gol esse Hendrick. É. Mas tá uma mãe a zaga caralho, hoje, hein, mano? A zaga tá de brincadeira, caralho, mano. Caralho, ninguém subiu com o cara, mano. Tá ruim, Abel. Tem que dar uns gritos nos caras aí, mano. Ei, o cara não tinha ninguém marcando o maluco, mano. Caralho, mas e aí? Mano, tinha um quarto maluco do primeiro pau sozinho do Palmeiras e mano, três dos caras no segundo, mano. Entre de quem? Foi falta pra caralho, mano. Que isso, velho? O time tá com medo, tá assustado. O time tá mal. Tem que subir pro próximo. Olha, merda, ó. Caralho, hein? Vai tomar no cu, porra. Caralho, a zaga tá com três de mão puxada hoje, mano. Caralho. Os caras tão ganhando todas. Os caras tão ganhando todas. E aí? Caralho. E aí, Marcos Rocha? Cadê você? Puta que pariu, caralho! Chupa, batata! Porra, é o Veiga, tá falando dele, vai tomar no teu cu, pô! Cagadaço! Olha aí o Veiga aí, maluco! Vai tomar no cu, pô! É o Veiga, tem que respeitar o cara, velho! Seus corneteiros de merda! Tá maluco? Eu vou pegar o cu. Que golaço do caralho, velho! Tá maluco? Golaço! Vamos, pô! Na moral, que golaço, velho! Caralho, mano! Porra, velho! Porra, mas defesa. Toda hora tá perdendo no alto! Defesa, batata! Olha essa defesa, porra! Olha essa defesa, mano! Caralho! Caralho! Ah, Jailson, seu couro! Ah, olha aí, Jailson! Vai tomar no cu! Caralho, que merda, hein, velho! Aí, Leila, vai tomar no cu, porra. Olha esse meio aí. Contrata, caralho. É, rapaziada, final de jogo. Palmeiras 1-0. É, mas foi mais ou menos, hein? Mais ou menos. Acorda, tia Leila. Precisa contratar. Não adianta você viu aí, é apto extra, é Jailton. É Jailton, não vai, né, Pepe? É, mano, ganhamos, né? Gol, um golaço pro Veiga, mas o. Cara, vamos falar português claro aqui. Não foi bem. Botafogo até acho que foi melhor. Não foi um resultado tão justo assim. Enfim, cara, tá nítido que a gente precisa de reforço, principalmente na saída do Danilo, tá fazendo falta, né, mano? Então é isso aí, rapaziada. Deixa o like, ativa o sino e espero que domingo o Palmeiras desencante aí, né? Valeu, grande abraço pra todo mundo, hein?